Ô, pessoal do YouTube, beleza? Como vai vocês? Depois de algumas horinhas pensando no tutorial que eu ia fazer, tive uma ideia e vou fazer um tutorial de como fazer dia e noite no Unity 3D. Não é nada muito complicado esse tutorial, é bem básico, qualquer um pode fazer. Só que nós vamos precisar de alguns detalhezinhos. Então eu importei dois pacotes aqui pro Unity. Acho que na versão Express não vai ter esse Light Flares. Se tiver, beleza. Mas eu importei ele. Como faz para importar isso aqui? É só clicar com o botão direito do mouse nessa aba Project e colocar aqui import package. Import package. É importar um pacote. Daí você pode escolher o pacote que você quiser. Ah, você pode importar sim, ó. A única da versão Pro é só esse Glass Refraction, que é da hora, é fazer vidro. E também Image Effects, da hora também esse aqui. E tem o Water Pro, né? Aqui. Mas beleza. Importou aqui tal, devem essas luzezinhas que vamos usar depois, fazer nosso sol. A cena tá com uma câmera aqui, eu peguei uma câmera, pá. Deixei o céuzinho azul aqui. E o que que nós vamos fazer? Vamos adicionar alguns Game Object aqui pra cena. Primeiro, vamos adicionar um plano. Exatamente. Um plane. Aqui, um plane. E nesse plane eu quero aumentar ele bastante. Vou colocar aqui, sei lá, 100 por 100 por 100. Fica bem grandão, cara. Olha só que da hora. E daí, vou colocar ele aqui pra baixo da câmera, né? Tal assim. Legal. Ficou bem grande. E vou fazer o seguinte agora nesse plane. Nesse plane não, na verdade, eu vou fazer outra coisa. Vamos adicionar outro game object, certo? Esse outro game object vai ser uma esfera. E depois vamos adicionar mais um, que vai ser uma directional light. Essa esfera, pessoal, ela tem que estar embaixo do nosso plane aqui. Porque o plane tá... Ah, aqui tá 1000, rapaz, olha só. É só 100. Essa esfera ela tem que estar embaixo do plane. Vou colocar aqui embaixo. Vamos ver se ela foi. Ah, aqui tá beleza. Ela só não pode aparecer, né? Aqui. Ok. O que nós vamos fazer? Tem a Directional Light agora, né? Nós vamos fazer ela subir bem lá pra cima. Deixa eu colocar aqui na visão. Mas antes, vamos alinhar ela. Vamos deixar ela para baixo, que é assim, ó. Ou na outra visão. Vamos deixar ela aqui para baixo. Bem bonitinha assim. E vamos fazer ela subir. Sobe ela. O máximo que puder. Não o máximo. Essa altura aqui tá boa. Nós vamos linkar essa Directional Light aqui na esfera. Como que fazemos isso? É só arrastar, pessoal, não tem segredo. Só arrastar segurando o botão esquerdo do mouse. Eu confundindo aqui. Então o que vai acontecer? Essa esfera vai virar pai dessa luz aqui. E nós girando a esfera vai afetar tudo, certo? Vou deixar aqui. E essa esfera eu quero dar um valor para ela aqui em Z. Vou colocar 270, certo? Vocês podem ver, 270. E agora nós vamos fazer o seguinte: vamos criar um script. No meu caso aqui eu já criei, coloquei o nome de rotação. Não sei por que eu coloquei esse nome, mas eu só coloquei. Para criar script, basta clicar com o botão direito do mouse, aqui na aba Project, Create, JavaScript. Estamos fazendo em JavaScript, pessoal, não em C Sharp. Vamos abrir esse script. Ah não, mas antes, calma pessoal, calma. Vamos fazer um negocinho legal aqui, ó. A luz. Vamos colocar um flare para ela aqui, ó. Tá sem nada. Só basta clicar aqui. Colocar o sol, né? Que é padrão aqui, um sol da hora. Vou fechar. Nós podemos mexer aqui na... Nem vou mexer na intensidade disso aqui. Deixar assim mesmo. Beleza. Vamos lá pro nosso script. Esse nosso script vai ter algumas variáveis. Bem legal. Primeira variável, vamos colocar aqui var esfera. Vamos declarar uma variável, pessoal. Ela vai ser do tipo GameObject. Ah, Lart, mas eu não sei o que é GameObject. O que é isso aí? GameObject, pessoal, é simples. Vou salvar aqui pra vocês verem. Ele vai pegar um objeto da cena. Por exemplo, aqui, eu vou adicionar esse script aqui na esfera. Vou adicionar aqui, tal.
Então, ele vai pegar um objeto que está em cena, por exemplo, aqui, ó, tá vazio. E podemos alterar depois todos os atributos que esse objeto tem, todos os valores. E eu vou colocar a esfera aqui, é claro. Vamos voltar lá. Agora vamos adicionar mais uma variável. Vai se chamar cam, que vai ser nossa câmera. E ela também é do tipo GameObject. Certo? Vamos dar um espaço aqui. E agora nós vamos fazer outras variáveis. Vamos fazer uma variável chamada tempo. Nossa. Tempo. Vai ser do tipo float, pessoal. Não com letra maiúscula. Ai, cara. Float. Vamos adicionar também algumas outras variáveis. Var. Essa aqui vai se chamar red, cor vermelha. Vou explicar já já porquê. Vai ser do tipo float também. Vamos adicionar mais uma. Vai ser green, verde. Pode ser também em português, é que eu tenho mania de escrever em inglês aqui. Tanto faz o nome da variável. Se quiser chamar a variável de Pikachu, pode chamar de Pikachu. Vou chamar essa aqui de Pikachu. Não, não, essa aqui não, porque essa aqui vai ser nosso blue. Senão vai confundir depois. Aqui float. Beleza. Agora vamos colocar outra variável que vai ser do tipo. Tipo não, o nome dela vai ser dia. Vamos colocar o nome dia aqui. Não vai ter nada a ver com coisa, mas vamos colocar dia. Ela vai ser do tipo int. Integer. Vamos outra variável. Vai se chamar. Acho que é assim que se escreve, milésimos. Pessoal, eu nunca fui muito bom em português, então se eu cometi algum erro gramatical, desculpe. Vai ser do tipo float. O negócio é cálculo só. Não gosto de português. Var segundos. Segundos. Vamos colocar int. Var minutos. Int também. Beleza. Essas variáveis aqui, ó, red, green, blue, vai ser o que vai alterar a cor da nossa aqui da câmera. Cadê a câmera? Ela vai ter um background que vai ser o que vai atribuir um valor aqui, certo? Como que funciona esse negócio de cor? Esses números aqui, pessoal, é tudo codificado. Se você colocar 200 lá, não vai aparecer 200 aqui. Isso aqui, para você achar o número, o valor certo, é o seguinte, vai ser uma codificação em float. Ou seja, se for 0,1, vai ser 25 aqui o número, certo? Vou explicar daqui a pouco para vocês. Então, na função start, vamos adicionar alguns valores iniciais. Por exemplo, o dia, ela vai receber 0. Vamos deixar esse 0 aqui. Head vai receber 0,2. Olha aqui, pessoal. Então, a cor vermelha aqui, red, vai ter o valor de 50 lá. Se nós colocar aqui 0,2, 50. Cada um número aqui no decimal vale 25 lá. Então aqui vai dar 50, que é 2. Green. Vamos atribuir um valor 3 aqui para ele. 0,3. Vai ser 75. E blue. Vai ser o valor de 0,4. Aumentei na escadinha. Que vai ser 100 aqui. Vai dar uma corzinha legal. Vai dar esse azulzinho aqui, ó. Quer ver, ó? Esse azulzinho de fundo. Não esse, né? Ah, acho que é esse aqui. É, vai ser esse. Certo. Esses aqui são os valores iniciais. Agora vamos para a função update. Na função update, nós vamos atribuir a rotação para a nossa esfera. Para fazer isso é simples. Vamos escrever aqui tempo. O tempo, nós vamos atribuir um valor para nossa variável tempo. Ela aqui, ó. Que é do tipo float, né? Vamos colocar aqui 3,5. Mas eu não quero que ela rotacione a 3,5 por frame do computador. Para isso, existe uma funçãozinha bem legal no Unity. Vou colocar aqui vezes time.deltaTime. Essa função vai fazer esses 3,5 por segundo, certo? Vai ser legal. Então, por exemplo, se eu deixar só os 3,5, vai ter computador que tem o frame rate do processador diferente do outro. Então a rotação vai ser bagunçada. Vai ser mais rápida, outro mais lerdo, outro vai dar lag. Então é melhor fazer um negócio padrão aqui que fica bonito. Vamos colocar outra variável, a nossa variável minutos. Olha, olha aqui que essa minutos ela vai receber.
Olha só, pessoal. Minutos ela vai receber a nossa esfera, que nós adicionamos lá, o game object, que vai ter o nome de esfera. Vamos colocar uma propriedade transforms para ela. Oh, caramba. Transform. Colocar. Agora é o seguinte, vamos colocar uma outra propriedade interessante. Local Euler Angles. O que isso aqui vai fazer? Vai pegar o ângulo que está a nossa rotação, certo? Só que eu quero a rotação apenas do ângulo Z aqui, da coordenada Z. Então, nossa, cadê a nossa esfera? Quando a nossa esfera rotacionar, ele vai pegar isso aqui, ó, só do Z. Nada de X e Y. Só Z que eu quero, porque não quero fazer transação aqui do Sol. Só quero que gire para acabar o dia e noite. Agora, vamos fazer o teste seguinte também. Vou colocar aqui can, que é a nossa variável aqui que nós temos que adicionar depois o valor, né? Que é a câmera, que nós vamos adicionar o valor, não, né? Um objeto. Can, vou colocar aqui ponto câmera, que nós vamos alterar a propriedade da câmera agora. Background color, que apareceu. Era pra aparecer, né? Sou preguiçoso. Background color ponto R. Aqui nós vamos alterar a cor head da nossa câmera lá, background, que é o vermelho, né? Vou colocar aqui head. Nós vamos fazer isso aí para todos. Basta nós copiar isso aqui, né, pessoal? Esse aqui vai ser G. Esse aqui vai ser Green. Esse aqui B, que é Blue. Certo? Feito isso, vamos ver como que tá a rotação agora, né? Vamos atribuir também a câmera para nossa coisa ali. Só basta arrastar ela aqui, ó. Ah, caramba. Vamos arrastar ela. Arrastei. Agora vocês vão ver que vai mudar já a iluminação aqui, pessoal. Fica vendo. Ah, o azul que forma aí, ó. Não, não mudou porque eu não rotacionei ainda o negócio aqui. Cadê a esfera? Aqui. É porque eu esqueci de um detalhe. Vamos dar um espaço aqui. Eu esqueci de atribuir uma rotação, né? Vamos colocar. Cadê? Esfera. Ponto. Transform. Ponto translate. Não. Que translate, que eu não quero mover, eu quero rotacionar. Rotate, pessoal, rotate. Rotate. Aqui. Quero que ela rotacione. Aqui, ó. Aqui vai ter umas coordenadas. Vai ser X, Y e Z. Quero que ela rotacione em Z, né? Então, vou colocar a variável tempo aqui, que é a nossa rotação. Certo? Deixa eu separar isso aqui, vou dar um espaçozinho. Vou colocar aqui, ó. Cor. Background. Câmera. Aqui, rotação da esfera. Vamos ver se isso aqui tá funcionando agora, né? Tem que tá. Senão eu vou ficar bravo. Ah, agora sim, ó. Olha lá, rotacionando, pessoal. Viu que legal? Olha lá, tá rotacionando. E ali, ó, vai alterando as coordenadas. Ele vai dar uma volta de 360 graus. A hora que dá 360, ele zera e começa do 1 grau. Viu? E daí, pessoal, o seguinte. Lembra que nós criamos a variável minuto a segundos? Não sei porque eu coloquei esse nome, mas beleza. O que vai acontecer aqui, ó? A variável minutos, ela vai receber o ângulo aqui da nossa esfera, que é o ângulo Z aqui, né? Vai rotacionar. E ela vai receber isso aqui, certo? E vai ter um valor lá, tal, 360 graus. E ela é do tipo int. Então, ao invés de ela pegar o valor float também, que é os decimais, ela vai pegar só o número inteiro só, sabe? Não vai pegar o float, que é os números real, acho. É, número real. Então, ela pega só o float porque nós vamos precisar disso depois, beleza? Nós vamos fazer agora o seguinte aqui. Vamos escrever milésimos, vamos atribuir o valor para isso aqui, milésimos. Ele vai incrementar aqui um valor
time ponto delta time. Vou atribuir para esse milésimo um time delta time. Então ele vai ficar acumulando isso aqui, certo? Time delta time é em segundos. E que vai formar minutos. Então nós vamos converter isso aqui para minutos. Quero os minutos apenas. Não, segundos. Minutos não. Segundos. Segundos. Vai receber milésimos. Lembra que segundos é uma variável inteira. Então ela não vai pegar o float do milésimos. Ela vai pegar só o que for inteiro lá. O que for quebrado, joga fora. Nós vamos precisar disso também para frente. Agora, nós vamos criar duas novas funções. Para criar uma função, basta declarar ela, né? Function. Vamos colocar o um nome aqui para essa. Tempo. Coloquei dois O aqui, mas vou colocar um. É, um tempo. Vou colocar uma letra maiúscula, né? Olha lá, outra função update é letra maiúscula. Quero o maiúsculo também. Beleza. Olha o valor que nós vamos colocar aqui nela. É que nós vamos precisar dessa função. Nós não precisava fazer função, mas eu gosto de fazer função. Vamos colocar aqui, ó. If. Se minutos for igual a 359, ou seja, minutos é o negócio que está rotacionando lá, pessoal, não confunde com o tempo, porque eu coloquei esse nome aqui, vai ser o ângulo Z aqui que nós pegamos. Então quando ele for 359 lá, quando tiver 359 aqui, ó, nós vamos fazer ele receber um negócio. Vamos atribuir agora aqui. Então, o dia vai receber 1. Nós vamos fazer isso agora para todos os ângulos exatos. Vamos copiar isso aqui, né? Colocar aqui. Aqui vai ser... Vamos colocar no 90, né? A hora que ele tiver aqui... A hora que ele chegar aqui embaixo, ó, novamente. Quer ver, ó? Ali vai acumular, mas a hora que ele chegar aqui... Olha o sol, que bonito. Vai ser 90 aqui. Salvar meu projeto. Pode salvar. Então vai receber aqui... Deixa eu ver. 2. Se... Agora vamos fazer mais outros. Né? Falta mais 2 aqui. O ângulo vai dar 180 aqui. Quando tiver no 180, quero que ele receba 3 aqui o dia. E aqui quando tiver no 270, vai receber 4. Certo? Essa é a nossa função. Só que tem mais um porém, que nós vamos precisar, depois eu vou explicar aqui. Vou adicionar mais um aqui, ó. Hora que tiver no 268, eu quero que esse dia vá para 5. Que vai resetar uns valores aqui depois. Nós vamos precisar. Vou minimizar essa função. Vou criar mais uma. Function. Vou chamar essa outra function de dia e noite. Vamos atribuir alguns valores para ela. Então, se o nosso dia, se a variável dia for igual a 4, então ele vai entrar para cá. Certo? Vai entrar para essa chave. E nós vamos adicionar alguns valores aqui para essa chave. Vamos colocar outro se aqui. Se segundos for igual a 1. Toda hora que o segundos for igual a 1, nós vamos fazer uma nova chave aqui. Então, o red, nossa cor red, vai receber aqui, ó. Vamos incrementar, mas igual 0.4 vezes. Cadê o time delta time? Time ponto delta time. Certo? E vamos fazer isso para também as outras cores. Green, tal. E blue. Só muda aqui, ó. E vamos mudar os valores de cada um aqui. Essa aqui eu vou querer que receba 6. E essa aqui, 8. Coloquei o dobro de cada um, como vocês podem ver. E milésimos, lembra do nosso milésimos? Milésimos. Ele vai receber 0. Toda vez que isso aqui dá, ele vai receber 0. Então, segundos vai passar a ter 0. Vai ficar aumentando, ó. Certo?
Nós vamos fazer isso aqui agora para outra, para outros dias também. Vou colocar aqui, copiar isso. Pro dia 1, que vai ser a hora que ele rotacionar ali, vamos colocar aqui menos. Para ele começar já a entardecer, né? Menos. Pro dia 2, também vai entardecer. Continuar entardecendo, vai ficar noite já, de madrugada. E pro dia 3, vamos colocar. É, deixa mais aqui, agora aqui tá tranquilo. E pro dia 5 agora, olha só, pessoal. Dia 5, ele não vai ter nada disso aqui, né? Deixa eu ver. É, esse if aqui pode deletar. Ele só vai receber as cores aqui. Por quê? O nosso código aqui, nossas cores, elas vão passar. Vai receber, vai incrementar. Então ela nunca vai terminar exata depois no dia 4. Então para isso aqui nós fazemos para os valores voltar normal. E agora nós precisamos colocar essas funções no update. Para colocar a função no update é simples. Só escrever ela. Tempo, ponto e vírgula. Também dia e noite. Dia e noite. Vamos ver como que tá isso aqui, pessoal. Olha lá, o background ele tá alterando, viu? Que legal. E de acordo com a luz ele vai aumentando e vai mudando. Então essa é uma das formas de fazer dia e noite, que é legal. Eu achei interessante, meio complexozinho, não sei se tem uma maneira mais fácil. Mas olha lá, ó, ficou de diazona, meio-dia. E daí ele vai diminuindo. Vai ficando escuro. Mas beleza. Então, vocês podem ver que os valores aqui vai um vai mexendo no outro, né? Vou explicar aqui pra vocês. Então, é o seguinte, ó. Quando ele dá aquela volta de 359 graus, o dia recebe 1, ele fica em 1. Quando ele tá em 1, aqui ó, cadê o 1? Ele tá em 1, ele vai recebendo menos isso aqui, ó. Certo? Os segundos, como que vai funcionar os segundos aqui, ó? Lembra que milésimos ele recebe isso. Segundos vai receber milésimos, mas ele é um valor inteiro. Então ele fica, toda hora que dá 1 segundo, ele vai atribuir nisso aqui, ó. 1 segundo atribui. Milésimo recebe 0. Então, a hora que chega em 1 de novo, ele vai atribuindo. E é assim que funciona. E a hora que chegar no dia 5, que é a variável nome que nós demos, vai receber todos esses valores aqui. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo tutorial, pessoal. Se vocês também quiserem adicionar algum personagem na cena, basta depois só adicionar a câmera dele pra cá. Quer ver, ó? Vou colocar um exemplo pra vocês verem. Ele vai ter a câmera dele. Só basta adicionar a câmera dele pra cá. Se você tiver um jogo de câmera que vai mudar durante o jogo, só fazer mais um Game Object e atribuir os valores, tá? Opa, mas eu tenho que colocar aqui a câmera dele como principal. Como vocês podem ver, que tá mudando. Eu não sei onde coloquei meu personagem, então ele tá caindo em algum lugar. Mas é isso então. Se vocês gostaram do vídeo tutorial, deem um like aí no vídeo. Se vocês querem receber novidades, se inscrevam no canal. E favorite para ajudar na divulgação. E também lembre-se dos parceiros, que é o Bruno do canal Games Indie, que ensina vários jogos da hora. E também do Serial Studio Games. Não, Serial Games Studio, que ele é bem legal, ele ensina também vários vídeos tutoriais de Blender, entre outros assuntos como Unity também. Muito obrigado pessoal pelas inscrições e até a próxima. Fui!